No vídeo de hoje, a gente vai fazer um passeio pelos Alpes albaneses. Vai ser incrível. Vamos nessa? Aqui em Valbona, onde você vai almoçar, jantar e tomar o café da manhã antes do hike. Esse é o lugar, essas são as pessoas que fazem a comida e eu posso falar que a comida estava maravilhosa. O preço da estadia aqui com as três refeições incluídas por 25 euros. Ah, super! Eu pedi para ajudar na cozinha, que elas são muito legais e a gente está preparando o que ela chamou de burek. Só que eu não sei se é exatamente o burek que eu conheço. You can find them everywhere. Milk, oil, salt. Okay. Yeah, we make like this. Porque são 6h30 da manhã. Alguém vai buscar a gente para deixar na frente da trilha, porque senão são 8 km até chegar para começar o hike. Ninguém falou que seria fácil, mas ninguém disse que seria impossível. Já faz 2 horas que a gente está subindo as montanhas. Olha isso. Por uma boa causa. Which one? Vietnamese? I have a very interesting, like. Anyone tired yet? A little bit. I have to admit, I need a coffee. Caminhando, você chega aqui neste lugar. Tem café, tem água, mas no geral as pessoas param para encher a garrafa de água e dar uma refrescada, porque não é fácil não. Se não vale a pena todo esforço, eu já não sei o que vale a pena para você aí, viu? Olha que lindo. Sempre vai ter a bolinha vermelha indicando o caminho. Lembrando que estamos em setembro, tá? São 10 e pouco da manhã, já tá esquentando. Provavelmente durante o verão é muito quente, então se for fazer no alto verão aqui, aconselho vir muito cedo. How much energy from 1 to 10? Yeah? 7. E não tem problema fazer uns breaks e recuperar o fôlego e seguir, porque vale a pena vir com o tempo. Chegamos no ponto mais alto entre Valbona e Teth, agora é só ladeira abaixo. Quem falou que para descer todo santo ajuda mentiu, tá? Vocês esqueceram das pessoas que têm condromalácia. Thank you.
7 horas depois, finalmente chegamos aqui em terra firme. Não foi fácil descer, principalmente para quem tem problema no joelho que nem eu. Agora vamos chegar na cidade e vamos ver qual que é a próxima parada. Desculpa aqui, ó, fui devorada por insetos essa noite, então parece que eu tomei um soco, mas não é. E o que eu posso dizer é que valeu muito a pena, eu tô muito cansada, minhas pernas estão doendo, mas valeu muito a pena, valeu cada segundo, eu não imaginava que fosse tão lindo. E eu me despeço de vocês junto com essas ovelhas fofas e a gente se vê na próxima. Beijo, tchau!